gente, não vou, queria muito, mas não tem dinheiro. Não tenho dinheiro, queria muito, né? Aproveitar. Black Friday. Já aproveitei ontem, já firmei as compras tudo ontem. Desde ontem que eu passei o dia dentro do supermercado fazendo as compras ontem. Nada da Black Friday. Esse ano tá zero Black Friday. É, a gente sabe que nos últimos anos houve vários casos aí, né, de fraude, né? Tanto que é chamada de Black Fraud, né? Nunca aproveito, porque sempre eu tô sem dinheiro na Black Friday.